Vlog. Não sei se vocês estão conseguindo me ouvir, porque eu estou sem o meu microfone e eu não vou subir nem que me paguem. Enfim. Já, né? Já vivi. São 11h10 da manhã. E já nós vamos pra academia. E aí eu quero deixar o almoço já no esquema, porque quando eu volto, morta de fome. Então hoje eu não quero demorar pra comer quando eu chegar. E então eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço um franguinho, ó, saudável e delícia, tá? Porque frango de dieta não tem que ser ruim, tá? Esquece esse negócio de que comida de dieta é ruim. Não é, gente. Pare com isso. O que é difícil da dieta é comer pouco e comer sempre a mesma coisa. Essa é a parte difícil da dieta. Enfim, vou mostrar pra vocês. Aí a primeira coisa que eu vou fazer é selar o frango. Não adianta colocar 4 quilos de frango na mesma panela, porque vai soltar água e vai ficar com aquele gosto de... não sei, um gosto estranho. Não fica bom. Ah, não fica bom. Me obedeça. Vai botando aos poucos, vai selando. Pra fazer aquele fundinho aqui nessa panela. Que vai dar todo o gostinho no frango. Ó, tá quente aqui. Vou
Tá vendo esse fundinho? Parece que tá queimado, mas não tá, tá? Isso é sabor. E aí já terminei de a segunda leva. E aí eu vou juntar todo mundo. E aí eu vou colocar o resto das coisas. Ó, tá indo. Aqui tem cebola, alho, uns tiquitito de bacon e pimentão amarelo e vermelho. E aí você deixa aí. Ah, e tomate. Aí você deixa aí. Você vê, ó, o fundo já desgrudou tudinho. Tá tudo no frango já, esse sabor. Aí eu vou deixar aqui um tico. E aí eu vou acrescentar molho de tomate, água e deixar cozinhar. E é basicamente quase isso. Ah, e tempero, vou botar tempero agora também. Pera aí. Tempero que eu usei foi esse aqui. Eu comprei lá no Costco. E aí eu só coloco ele porque ele tem um monte de coisa. Tipo, tem ervas, alho, cebola, páprica. E também tem sal. Então eu não acrescento sal no frango pra não ficar muito sal. E o extrato de tomate foi esse aqui. Também comprei no Costco. Ele é bem gostosinho. Ele já vem meio que temperado também. Mas não tem. Mas ele é bem natural. É só tipo temperos. É isso. Aí vou botar. Aí vou colocar um coentro e vou colocar azeitona. Que eu gosto. Acabou, ó, vou tampar, vou abaixar o fogo e aí vou deixar aí uns 20 minutos ou até esse caldo todo dar uma reduzida, porque eu não deixo reduzir tudo, porque senão o frango fica seco. Se você quiser fazer ele desfiado, tira o frango, desfia e põe de volta no caldo. E aí você deixa um caldinho assim no fundo pra não deixar, se você guardar e deixar secar tudo, no outro dia vai estar muito ressecado. E o caldinho não. Com o caldinho, no outro dia esse frango vai ter absorvido esse caldo e ainda vai estar meio suculento. Ai, gente, eu sou muito cozinheira, tá? Se você quer saber. É, eu já gosto um pouquinho de caldo, então eu deixo um pouquinho mais. Então eu deixo só dar uma engrossada, porque ainda tá muito água, né? Aí deixo o tempo de dar uma engrossada. Pronto. Está pronto. Ó, o franguinho, como ficou, com arrozinho. Demais. Dos nossos corações, salve o Corinthians, que tradições e ganho. Oh, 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 tu és orgulho dos esportistas do Brasil. Poró, pó, pó. Não tem fundo, bicho.
o próximo investimento agora tem que ser a nossa mesa. Porque agora que a gente comprou tudo do bebê, graças a Deus. Aí agora, o meu estado pra ter aula de inglês. E sim, ainda tô fazendo aula de inglês porque, né, a gente tem que praticar. Eu sinto que agora o que me impede de não falar tudo é vocabulário. Então, as minhas aulas são mais focadas em conversação, o que é ótimo, que eu prefiro. E se você tá precisando de um prof, eu vou deixar o arroba do meu professor. Ele é do Brasil e gosto muito das aulas dele. São online, obviamente. Eu vou deixar pra vocês a indicação. Ele é mara. Então, esperar aqui. Até já. Acabei minha aula. Aí agora eu vou. Tô aqui fazendo o almoço que eu tô. Meu Deus. Morta de fome. Quantas vezes eu falo que eu tô morta de fome nesses vídeos? Mas enfim, vou fazer aqui, ó, uma carninha. Quem é vegetariano, vegano, fecha o olho. Isso aqui é uma maminha. Eu temperei aqui com mostarda, temperos, alho, blá blá blá. E cortei também uma batatinha pra fazer na... Aí eu vou fazer na air fry. Poderia fazer no forno? Poderia, mas vai demorar muito. E aí eu faço na air fry que fica bem bom. Ainda temos... Tem que fazer arroz. Temos que fazer arroz e temos farofa também. Bom. E é isso. Fome. Gente, acabei de testar o... acabei de testar o novo... Transformers. Acabei de testar esse querido. Gente, muito fácil de usar. Quando ele vai pra frente, ele molha. Pra trás, ele seca. Olha essa água que ele tira. Que nojo. Sério. Mas o carpete tá visivelmente mais limpo. Tanto que eu não passei aqui no do bebê, vou mostrar a cor que tá. Dá pra ver a diferença da cor. Chocada. Chocada. O carpete ainda tá meio úmido. Mas como tem o aquecedor e aí tem essas saídas assim, ó. Aí vai secar rápido. Amei. Te amo, lindo. Te amo. Oh,